Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 15, versículos 1 a 10. Naquele tempo, os publicanos e pecadores aproximavam-se de Jesus para o escutar. Os fariseus, porém, os mestres da lei, criticavam Jesus. Este homem acolhe os pecadores e faz refeição com eles. Então Jesus contou-lhes esta parábola: se um de vós tem 100 ovelhas e perde uma, não deixa as 99 no deserto e vai atrás daquela que se perdeu até encontrá-la? Quando a encontra, coloca-a nos ombros com alegria e, chegando à casa, reúne os amigos e vizinhos e diz: alegrai-vos comigo, encontrei a minha ovelha que estava perdida. Eu vos digo, assim haverá no céu mais alegria por um só pecador que se converte do que por 99 justos que não precisam de conversão. E se uma mulher tem 10 moedas de prata e perde uma, não acende uma lâmpada, varre a casa e a procura cuidadosamente até encontrá-la? Quando a encontra, reúne as amigas e vizinhas e diz: alegrai-vos comigo, encontrei a moeda que tinha perdido. Por isso eu vos digo, haverá alegria entre os anjos de Deus por um só pecador que se converte. Querido irmão, querida irmã, festa. Quer saber de festa mais bonita do que a festa do perdão e da reconciliação? Já experimentou em sua vida um abraço de fazer as pazes com alguém com quem você brigou? E aí você oferece esse perdão recíproco. É por aí que você começa a entender o céu. O céu não é o lugar em que são recebidas aquelas pessoas que nunca tiveram falhas, mas aquelas pessoas que abriram o seu coração para Deus e fizeram a estrada bonita da conversão, da transformação da vida. Isso é céu. A alegria de ser recebido com amor na misericórdia de Deus. O céu pode ser antecipado aqui nessa terra quando nós também experimentamos a alegria de perdoar e dar perdão. Mas há um ponto que o Papa Francisco tem insistido muito conosco. Vale para a igreja e vale para cada pessoa. A disposição de ir ao encontro dos outros, não esperar que os outros venham, mas ir ao encontro das pessoas. É mais alegria ainda, como o pastor da parábola, que vai atrás da ovelha perdida. Viver a palavra do Evangelho que ouvimos é abrir o coração para ir ao encontro dos outros, perdoar, acolher, sentir-se livre, sentir-se feliz, porque as pessoas são amadas por nós neste amor de misericórdia. É palavra de vida eterna.